bons ventos a todos, né? É um prazer estar aqui falando hoje de arte e terapia e como que a arte e terapia está acontecendo no Brasil e principalmente o que é a arte e terapia e para quem serve a arte e terapia, né? A arte e terapia, ela atua em todas as pessoas. Então, às vezes me perguntam assim, para qual idade serve? Ela serve para todas as idades. Então, ela serve para crianças, para adolescentes, para adultos, para jovens e para idosos. Por quê? Porque se ela está trabalhando o ser humano em sua totalidade, ela não vai escolher, né, uma determinada idade, mas ela vai atuar em cima da problemática de cada sujeito. Se estivermos falando de crianças que estão com dificuldades de aprendizagem, ela vai facilitar esse processo de aprendizagem lidando com essa autoestima, trabalhando essa autoestima para a criança entender a aprendizagem. Às vezes, as crianças estão no ambiente escolar e ela não compreende o que que ela está fazendo ali, qual é o processo educacional que ela tem que passar. E mesmo que ela traga também alguns problemas de casa, problemas afetivos, de relacionamento com os irmãos, com a família. Então, essa criança precisa ser entendida no seu todo. Só esse exemplo eu posso colocar em todas as outras idades. Posso também entender que o adulto hoje passa, não só o adulto, mas por situações de estresse. Estresse ao máximo que é a nossa vida, principalmente em São Paulo. Mas temos estresse também fora de São Paulo, porque o estresse é a doença moderna, é a doença contemporânea. Então, hoje, as coisas nos estressam porque temos que fazer muitas coisas e não damos conta. Então, isso podemos diminuir também, né? E dentro da parte clínica, podemos trabalhar com pessoas que têm problemas psíquicos, podemos trabalhar com problemas de saúde. Nós não vamos trabalhar a saúde, sempre estamos trabalhando a parte psíquica dessa pessoa que vai modificar o seu estado de saúde, né? Então, trabalhar a saúde mental não significa que a pessoa está com distúrbio mental, mas essa saúde psíquica que nós temos necessidade para o nosso dia a dia, né? A arte terapia, ela vai nos auxiliar a tirar as nossas couraças, abrir essas couraças, atirar, porque enquanto nós estamos vivendo no mundo moderno, para nos autoproteger, nós vamos criando couraças. São placas duras que vai nos endurecendo. Com o autoconhecimento, eu tiro essas couraças e vou descobrindo a pessoa sensível que está embaixo dessa couraça, por trás dessa couraça, que às vezes nem eu mesma sei. Então, ao tirar as couraças, eu estou estimulando o autoconhecimento. Eu estou rompendo barreiras da personalidade para entender o que tem atrás dessa persona que eu apresento para o outro. Eu vou criando coragem para enfrentar quem sou eu. Acho que esse é o grande desafio, né? Entender quem sou eu. E ali nesse quem sou eu vou poder me relacionar com o outro de uma forma muito mais criativa, de uma forma mais bonita, de uma forma mais colorida. Então a arte e terapia nos ensina a ter pensamentos reflexivos sobre a vida, né? E como lidarmos com a vida. Ela também vai auxiliar a ter coragem para viver, para desvelar o que a vida nos envolve. Então, ir para o trabalho todas as manhãs é necessário ter muita coragem. É um impulso, é essa resiliência. Não parece, né? A gente acorda de manhã, tem uns que têm mais preguicinha para sair da cama, tem outros que saem da cama com rapidez, mas eu preciso ter coragem para sair da cama e ir para o mundo. Lá fora eu tenho que descobrir o mundo, me relacionar com esse mundo. E essa coragem é que vai mostrar quanto que eu tenho de resiliência e quanto que eu tenho de conteúdos sombrios, profundos, que me segura, que me marca. Então, o indivíduo ele tem a resiliência de ir,
Tem alguns que têm mais facilidade e tenho outros que têm mais dificuldade nessa resiliência. É importante descobrir quais são as pérolas que estão dentro de nós, né? Quais são os nossos pontos preciosos para que eu vá buscar esses pontos preciosos e fortalecer a minha resiliência. Então, ao pegar todas essas pérolas, eu estou fazendo um colar de pérolas. Mas eu posso fazer um colar de pérolas simples, uma simples fiada com todas as pérolas, colocar no pescoço e dizer: bom, aqui estão todos os meus bons conteúdos. Mas também eu posso usar essas pérolas de uma forma muito mais criativa. Fazer um colar bem diferente, mais ousado, sair do linear e passar para nós, laços, fitas, criar uma outra situação para colocar a minha pérola. E isso eu já estou criando de uma forma diferente, criar o meu dia a dia de forma diferente. Então, como que eu posso hoje criar o meu dia? Como é que eu posso chegar e transformar o meu dia? Como é que eu posso transformar o meu único momento? Como é que eu posso colocar criatividade? Como é que eu posso colocar cor na vida? Como? Aonde é que estão essas coisas? Isso eu tenho que descobrir. E junto com o processo arte terapêutico, nós vamos descobrindo, nós vamos desvelando as pequenas pedras preciosas que cada um tem para formar esse novo colar bem criativo. Ou também eu posso pegar uma única pérola e ver o que que essa única pérola pode fazer por mim. Posso esculpir uma pérola, posso transformá-la num anel, posso transformá-la num pingente, posso transformá-la numa outra coisa qualquer que saia do cotidiano. Então, o que que hoje eu posso colocar na minha vida de precioso para que o meu dia seja diferente, para que o meu dia tenha mais luz, tenha mais alegria? A arteterapia trabalha com a expressão artística de cada um. Ah, mas então eu preciso saber desenhar, pintar, esculpir? Não. O indivíduo, ao passar pelo processo de arteterapia, ele não precisa ter conhecimento prévio de nada. Por quê? Todos nós sabemos desenhar, todos nós sabemos cantar, todos nós sabemos pintar. Ah, eu não sei, não sei, não sei. Sabe sim. Por que sabe sim? É só pegar um lápis e começar a rabiscar. O que vai inibir é que nós queremos nos transformar num artista. E a arteterapia não faz transformação de pessoas em artistas. Ela faz com que o indivíduo expresse o seu potencial criativo, o que é para ele de mais criativo. Então vamos desenhar uma casinha. Acho que todo mundo sabe desenhar, mas cada um tem a sua casinha, né? Cada um tem. Aí vem a mesma casinha, toda igualzinha àquela que nós aprendemos lá no jardim de infância. Mas durante o processo arteterapêutico, ele vai descobrir a sua casinha interior, a sua árvore interior. Então essa árvore que nós sempre desenhamos igual, não é igual. Nós sempre vamos colocar um elemento a mais. Este é um processo de transformação, de criatividade. Durante o processo arteterapêutico, ele tem as suas dificuldades, ele tem os seus momentos de angústias, de lágrimas, de choro, de risos e de não querer fazer, mas faz. E quando completa a sua expressão, vem um prazer interno. Então, o prazer interno é o que nós chamamos de salto quântico, que dá um impulso maior, né? Então, parece que ele sai daquele mar de angústias e conflitos e emerge. Aí, de novo, o termo da resiliência, ele pula, ele dá um salto quântico. E o salto quântico, eu acho tão interessante, porque diz que quando conseguimos dar o salto quântico, todas as nossas células do nosso corpo, todas, elas brilham. E a imagem que eu tenho é como se eu fosse uma árvore de Natal. A hora que as lampadinhas piscam é o salto quântico, então todas as células brilham e é a hora aquele prazer profundo. E quando ela chega nesse salto, ela se desvela, se revela, se descobre e aí ela faz um empoderamento.
Ela descobre o potencial que ela tem. Ela não vai perder esse momento. Ela vai se empoderar, ela vai tomar conta dela todinha. Ela vai amar a si mesma. É o melhor momento. Porque depois que eu consigo amar a mim mesma, eu consigo amar todas as pessoas, indiferentemente. Né? Então, ali não vai ter distinção do outro. Quando eu estou amando a mim mesmo, isso não é um ego exacerbado, mas é um ego sincero, porque conhece todos os meus defeitos, todas as minhas qualidades, e assim mesmo eu me amo, eu estou tomando conta de mim em minha totalidade. E nesse momento, a arteterapia ensina a arte de viver de forma criativa, sem medo de errar, sem medo de ser, de estar fazendo uma coisa feia. Ela ensina que você pode errar, que você pode acertar e pode consertar e pode viver a vida. Não tenha medo de errar. E eu deixo aqui o meu grande beijo colorido para vocês, né? E agradeço o convite da Vetor para participar dessa entrevista, oferecendo um pouquinho do meu conhecimento. Um beijo para todos.